Uhul! É isso aí, muito bom dia a todos vocês, meu povo! Tudo bom? Espero que sim! Vamos comigo ao som de Bob Marley. Não poderia deixar de compartilhar com vocês esse som, né? E aí, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Aqui quem fala com vocês é o Marcos, sou motofilmador. Meu canal, tem um canal lá no YouTube, Motomix Fronteira. Tenho página também lá no Face, é só acessar. Pra quem quiser ver aí os nossos vídeos, aqui eu sou motofilmador, faço os vídeos diários retratando o cotidiano do cara da moto, que vive da moto, que anda em cima de uma moto, respeitando ao máximo as leis do trânsito, sinalização e outras coisas mais, e sempre alertando, precavendo, porque a melhor direção é sempre a preventiva, né, cara? Você perder, entendeu? Ver lá na frente. E isso é muito bom. Mas mesmo assim, tem acasos. Acontece muitas coisas, entendeu? O trânsito é uma bola mágica, né, cara? Você não sabe como que vai estar. Todos os dias é uma guerra. E aqui é o guerrilheiro do asfalto falando com vocês. A temperatura hoje deu uma baixada aqui. Mas vamos que vamos, né? Falou, rapaziada, até mais.